Fala pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui hoje para um vídeo. Nesse vídeo já começamos com essa super limpeza aí e vou mostrar para vocês como que ficou. Só um minuto. Bom pessoal, começando daqui, ó, tudo limpo, tá limpada na área aqui também e ali no fundo também. Minha companheira aí hoje tá boa. Tá boa. É. Você tá boa? Fala pro pessoal se você tá boa. Hein? Pronto. Ativei. Ativei ela. Tô me agarrando, pessoal. Para com isso, rapaz. Tá me agarrando por quê? Eita, cachorro. Ah, pessoal. Essa é a Lili. Eu nunca vi uma pitbull tão raivosa aqui nem essa, ó. Eita, menina, que morde. Ó. Meu Deus. Calma aí. Ai. Ai. Ai, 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 ai. Calma. Tá bom? Pronto? Porra, agora eu vou correr. Eu vou correr também. Então é isso aí, pessoal. Eu tava aqui no meio da minha limpeza. A Lili não quis me ajudar, não. Ficou aqui só me olhando. Todo tempo. E o pessoal ainda tá dormindo. Hoje é domingo de manhã. Estamos aqui nós dois ainda cedo. Aí tava precisando pra limpar aqui essa parte do cimento. Uma vassoura. Aí de manhã eu fui comprar a vassoura. Aí a Beatriz ainda tá dormindo, ela não conseguiu limpar essa semana. Aí eu falei, não, domingo eu limpo. Gravidez, ela tá deixando ela devagar. Mas dentro de casa tá tudo arrumado, então só faltava aqui. Ainda falta ali também. O fundo. Bastante coisa ainda pra arrumar. Daqui pra trás. Mas nós estamos aí. Eu não sei quando, que eu vou ter um tempo pra conseguir ir lá pro fundo, mas o principal é aqui na frente e quando for dando tempo a gente vai começando, que lá tem uma pilha de tijolo que tem que carregar, que só de olhar dá medo. E pessoal, tem uma coisa que eu quero mostrar pra vocês. Ó, aqui em casa a gente tá com um visitante. Vocês sabem o que é isso? Não é tu não, Lili, o visitante. A gente tá com uma infestação de rato. A gente mal mudou, mas os ratos já tava aí. Você vê, ele caiu dentro do tanquinho e não dá conta de sair. Eu tô aqui, já tem uma meia hora que eu vi ele aqui. Acho que ele tá aqui desde de noite. Ainda não sei o que fazer com ele, não. Acho que eu vou botar o nome dele. Alfredo. Alfredinho. O que que vocês acham? Botei numa gaiola. E é isso, pessoal. Vou dar um jeito nesse rato aí. Eu já matei um bocado de rato aqui. Acho que já foi 3 ratos eu matei. Aí descobri que tinha mais. Olha o problema. Tem um ferro velho aqui perto de casa. Aí não tem o que fazer. Lá tem todo tipo de imundícia, de trem velho, de coisa dos outros. Aí pra combater esse... essa infestação que vem de lá é difícil demais. Eu já comprei um remédio pra eles. Ainda não fez resultado não, porque eles ainda estão andando aí vivos, né? Ou aquele não comeu, mas tinha outro. Tinha dois, os dois últimos. Aí é complicado. Mas é isso aí, vou fazer um cafezinho. Tem que dar uma lavada nessa área, que ela tá bem suja de menino. Mas pelo menos a parte do cimento aqui já tá limpa. Aí falta um pedacinho ali pra trás. Vou limpar também. E é isso aí, pessoal. Eu tô tentando aqui ajudar a Beatriz nos vídeos. Daqui a pouco aí ela deve aparecer. Tá desanimada. Acho que a gente tá vivendo uma nova fase. Uma nova fase que a gente ainda não sabe como é que é. E eu tenho que ajudar, né? Aí vou ajudando ela, vou tentando ir arrumar as coisas aqui em casa. Ontem eu lavei o fogão, vai ser. Ela deve ter saído o vídeo do fogão.
Ó, pessoal, e a Lili aqui não me deixa em paz, não. Lili, que é isso? Lili, olha aqui, levanta. O que ela tá querendo, pessoal? Quer um carinho na barriga, só pode. É tua. O que eu faço com essa cachorra? É o dia todo, pessoal. Se eu passar o dia todo em casa, é o dia todo assim. Quando eu chego, ela já corre e pula em mim. Quer comer uma coisinha? Hã? Quer comer um pãozinho? Acho que ela quer comer um pãozinho, pessoal. Em estande de dente. Eu só tenho medo de tudo, Lili. A pessoa, a Beatriz, aparecesse bem aqui atrás aqui. Eita, susto que ia dar em nós. Mas ela tá bem dormindo. Eu acho, né? Não, acho que ela já acordou. A luz do banheiro já foi apagada. Daqui a pouco ela aparece aí. E bora, pessoal. Tô aqui só enrolando vocês. Vou fazer um cafezinho. Quando ela acordar, eu mostro pra vocês. Cara da princesa. Não, Lili? E tu? E tu, Lili? Pensativa. Mais manhosa que essa aqui não tem, não, pessoal. Ó, vou levantar pra vocês verem. Ó. Que é isso, Lili? Vem. Cachorro é o menino. Ela pulou de novo. Já peguei. E é um negócio de morder braço. Mas só eu que aguento também essas brincadeiras. Ai, meu Deus. Vou pegar ela. Ó, tamanho desse neném. Ó. Lili, o pessoal acha que tu não é neném, não, Lili. Ó, é um nenenzão, pessoal. Bafo de onça. Tá aqui. Vamos tomar café? Quer um cafezinho? Então vamos tomar café. Vamos. Vou lá, pessoal. Vamos tomar um café. Não, pessoal. E eu também. Mas a Beatriz fica achando que talvez o fogão não fosse mais funcionar depois da lavada de ontem. Mas tá funcionando. E bem lavado, bem limpo. Ó, ah, moleque. Assim, esse aqui é mesmo dele, detalhes. Mas ele mesmo tá bem limpinho. E lavadinho, boquinhas limpas, espelho limpo. Esse espelho aqui também é limpíssimo. Ó, dá até pra me ver. E é isso aí. Olá, pessoal. Tá aparecendo aqui pra contar um pouco pra vocês como que foi esse dia. Foi um dia assim um pouco cansativo aqui em casa, já tá escurecendo, já são 6 horas. E bom, gente, hoje eu estou off, não estou prestando pra nada hoje, porque já vinha falando pra vocês, né, que eu tô muito gripada. E o problema das minhas gripes, gente, é porque eu tenho sinusite. Então, assim, uma gripe que é pra durar uma semana, 2 semanas, ela se torna meses. E por eu ter sinusite, eu tenho muita dificuldade em me recuperar logo da gripe. Então, assim, ainda tô gripada, ainda tô me sentindo mal, ainda tô com aquele mal-estar no corpo, muita dor de cabeça. E de uns dias pra cá, eu ando me sentindo muito cansada. Então, assim, pouca coisinha que eu faço, eu já tô me sentindo muito cansada. É, até de ficar sentada, eu fico sentada, mas assim, o corpo todo pedindo pra se deitar logo. Me sinto assim mal, o mal está no corpo, então assim, logo eu vou me deitar. E hoje praticamente, gente, eu me senti mal o dia todo. Nossa, eu acordei me sentindo muito mal. E tem até uma rede, né, pastor? A Mu botou uma rede que eu tava mexendo aqui na cozinha, queria que eu ficasse aqui perto, aqui conversando com ele. Então, botou uma rede aqui fora, depois eu vou mostrar pra vocês. Botou uma rede aqui fora pra mim deitar mais cedo. É, só preparamos aqui alguma coisinha aqui pra almoçar,
almoçamos e pronto, já fomos se deitar todo mundo, descansar. Agora de tarde, que eu já lavou a louça, deixou tudo lavado, que tava falando, né, que eu já tô mal. Aí deixar essas coisas tudinho pra amanhã, eu não sei nem o que, que ele ia encontrar aqui em casa amanhã. Então assim, a amor já deixou tudo aqui lavado, tá aqui preparando a janta. Vamos daqui a pouquinho se arrumar pra gente ir pro culto. E assim, dou conta de ficar sentada esperando o culto, né? Então a gente vai, porque não é todos os dias que tem, então a gente tem que aproveitar o dia que tem. Amor fez chá pra mim tomar de limão com mel, né? De manhã aí passamos aí dando uma olhadinha nesse YouTube pra ver o que, que eu podia tomar. E a maioria das receitinhas caseiras que ensinava era tomar limão com chá de limão com mel. Então o amor fez pra mim, de manhã eu tomei. Fez agorinha de novo, já tomei. E é assim, gente. É por isso que somos dois, né? Porque quando um cai, o outro... A Bíblia fala que é melhor ser dois do que um. É, a Bíblia diz que é melhor ser dois do que um. Então, assim, um cair, o outro levanta. Graças a Deus por isso. Porque assim, gente, quando eu tô doente, é muito difícil. Por quê? Porque quem faz tudo em casa sou eu. Então, assim, quando eu não tô bem, ainda bem que foi na minha folga. Transfere tudo pro Kelvin. E ainda bem que foi na folga dele, porque se fosse na semana seria muito mais difícil. Mas é isso, Deus sabe de tudo. Até o dia de ficar doente, Deus sabe qual é o dia melhor. Mas é isso. Nosso dia hoje não foi assim muito produtivo, né? Kelvin trabalhou aí de manhã fazendo as coisinhas dele. Agora de noite lavou a louça, tá aqui preparando a janta. Vamos se arrumar, vamos pro culto. Chegar, vamos jantar e vamos dormir. Que amanhã é dia. Que amanhã, já segunda-feira. Hoje eu tenho que trabalhar cedo, já começo com a minha rotina. Levar Isaac pra escola, buscar, arrumar casa, fazer almoço. Então, já começa tudo de novo. Graças a Deus por isso. Então é isso, gente. Muito obrigada. Obrigada pelo carinho de vocês, pela paciência. Se Deus quiser, vamos ter vídeos melhores. Se Deus quiser, vamos se recuperar logo dessa gripe, voltar aí os ânimos e vamos melhorar. Então, muito obrigada. Espero vocês no próximo vídeo. Um beijo. Tchau, tchau.